Meus salários estão atrasados. O que é que eu devo fazer? Vamos descobrir? Caso o empregador atrase reiteradamente os salários, caso ele esteja ali o pagamento dos seus salários atrasado, você pode buscar na justiça uma ação chamada rescisão indireta do contrato de trabalho. O que que quer dizer isso? Quer dizer que você vai dar justa causa no empregador. Por quê? Porque ele está descumprindo a obrigação dele no contrato de trabalho. E aí você vai ter todos os seus direitos, inclusive os 40% de multa e, inclusive também, levantar seu fundo de garantia, receber seguro-desemprego, tudo direitinho. Nesse caso, Giovanni, onde está isso? Está lá no artigo 483 da CLT. Se você for ler lá, vai estar escrito o seguinte: o empregado poderá considerar rescindido o contrato e pleitear a devida indenização quando não cumprir o empregador as obrigações do contrato. E aí em diante você vai ver quais são as obrigações. Outras possibilidades também é quando o empregador não recolhe fundo de garantia nem recolhe o INSS. Também são possibilidades para você ajuizar uma ação buscando a rescisão indireta do seu contrato de trabalho. Espero ter te ajudado. Compartilhe esse vídeo, curta nosso vídeo, não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Um grande abraço e até o próximo vídeo.